hoje então a gente conversa um pouquinho sobre este livro interessante pra caramba, chamado Emburrecimento Programado, do professor John Taylor Gatto. Este livro saiu pela primeira vez ali no comecinho dos anos 90. É um best-seller nos Estados Unidos, aquele tipo de livro que tem novas tiragens o tempo todo, esgota rapidamente. Essa nossa edição brasileira que saiu em 2019 e ela é, na verdade, uma tradução de uma edição especial de 25 anos de publicação deste livro. Então, além dos textos do John Taylor Gatto, este livro traz também diversas introduções escritas por pessoas diferentes que vão complementar aí a sua leitura, né? Na verdade, antes de você, né, entrar nos escritos do John Taylor Gatto mesmo, você já vai sendo preparado por pessoas que vão te mostrar o quão importante é este livro. Mas tá, quem é este professor, né? Quem é o John Taylor Gatto? Bem, aqui no próprio livro mesmo, em um de seus textos, ele vai contar que chegou a atuar em diversas áreas diferentes, né? Mas a penúltima área, né, a qual ele se dedicou foi a área de publicidade, isso antes de se tornar um professor. E ele foi muito bem sucedido na área de publicidade, né? Ele era mais ou menos ali um Don Draper, né? Então, ele não tinha exatamente uma formação dentro da área de publicidade e propaganda, mas ele tinha talento. Então ele fez ali seus rios de dinheiro com uma coisa que para ele era muito fácil, né, criar propagandinhas ali de 30 segundos para televisão, aquela coisa toda. Para ele isso era, né, natural, digamos assim. Mas aí ele se sente como aquele tipo de pessoa que não está produzindo nada para a comunidade, entendeu? Ele poderia estar fazendo algo mais importante. Então ele larga a carreira de publicidade para se candidatar à área de professor substituto do estado de Nova York. Quando ele publica este livro, ele já tinha mais de 30 anos aí de experiência como professor. Ele, inclusive, foi premiado 3 vezes, tá? Como melhor professor do estado de Nova York. O interessante é que ele chegou a trabalhar em diversas escolas diferentes, né? Em bairros diferentes de Nova York, por exemplo. Então, ele atuou em escolas do Upper West Side, que é onde fica o pessoal de muita grana em Nova York, e também no Harlem, que é ali um dos bairros mais complicados, enfim. Então, ele tem uma vasta experiência como professor. E ele pôde verificar que os problemas que ele identificava nas escolas do Upper West Side eram praticamente os mesmos problemas que ele identificava nas escolas da periferia. Ele não só percebeu, mas assim, desde o comecinho mesmo, aqui neste livro ele chega a contar também a experiência dele no seu primeiro dia de aula, né, como professor substituto. Então, ele percebeu desde o início mesmo que há algo de muito errado no sistema educacional. E aí perceba que ele está, obviamente, falando do sistema educacional dos Estados Unidos, que é um sistema unificado, muito parecido com o nosso. Então, não é por se tratar de um sistema educacional de um outro país que ele não vá servir para levantar questões que possam ser discutidas aqui no nosso país, por exemplo. Mesmo porque o nosso sistema educacional também é unificado, certo? Ele não só nota que o sistema educacional tem problemas, e aqui a gente está falando do sistema como um todo. Aqui ele não está fazendo diferença entre escola pública e escola particular. Mesmo porque, para ele, o problema não é exatamente a falta de recursos. Para ele, o problema está no cerne da coisa toda. E aqui ele vai contar como ele identificou esses problemas do sistema educacional, contornou diversos desses problemas, com bastante sucesso, diga-se de passagem, tudo isso com a finalidade de instruir os alunos para além do sistema. E os resultados foram ótimos. Como eu disse para vocês, ele foi premiado por 3 anos, sendo 2 deles ali, ou anos consecutivos. Pensa na quantidade de professores que existem no estado de Nova York. Pois é. Aí você pode estar se perguntando, poxa, então por que o sistema não muda e não assimila não só as ideias do professor John Taylor Gatto, mas também de diversos outros professores que identificaram também problemas no sistema educacional e que não só se preocupam, como também agem a favor de uma educação mais eficaz? Você vai vendo ao longo da leitura que o problema nos Estados Unidos, né, o buraco é mais embaixo. O problema tem a ver com a fundação da cultura americana. Ele vai mencionar aqui em diversos momentos textos fundadores da cultura norte-americana. Esses textos já têm séculos, né? E ali você já vê um estabelecimentozinho de como a coisa deve funcionar, entendeu? E volto a dizer, o interessante durante a leitura deste livro é que você vai traçando esses paralelos com o nosso sistema educacional também. Você vai pensar assim, poxa, mas Estados Unidos, né? Um país de primeiro mundo, tem problemas na educação que são semelhantes aos nossos? Meu amigo, você vai ficar chocado ao ler este livro, viu? Mas então, o que acontece no sistema educacional deles é o seguinte: eles têm ali um modelo industrial de educação. E as crianças precisam se encaixar nesse modelo educacional industrial desde tenra idade.
Então, por exemplo, ele levanta aqui a questão da posição das carteiras dentro de uma sala de aula. Tudo enfileiradinho, cada aluno tem a sua carteira certinha ali, é o seu lugar, e essa criança vai ficar sentada ali naquela carteira durante o ano letivo todinho bem. Por mais que você seja um professor hipster, né, e ao chegar à sala de aula você mesmo arrume ou peça que os alunos arrumem as carteiras em forma de U, achando que você está sendo diferente, então o que vai acontecer? Aqueles alunos vão se organizar de modo a sentar na carteira que eles consideram deles. Então é muito comum o aluno que chega atrasadinho encontra lá um colega sentado na carteira que lhe pertence, não é mesmo? Vai chegar perto desse coleguinha e vai dizer, olha só, você está no meu lugar. Por quê? Porque em algum momento na vida escolar daquela criança, ela foi condicionada a ter a sua própria carteira em que ninguém tasca, ela viu primeiro, entendeu? Bem, você tem os intervalos pré-determinados também durante o dia letivo e esses intervalos são avisados através de um sinal que é muito parecido com o sinal da fábrica. Você já parou pra pensar nisso? A criança ouve aquele sinal e já sai afobada ali, enfiando todos os cadernos dentro da mochila, sai correndo para a próxima aula. Muitas vezes o sinal vai interromper a criança no meio de um exercício, mas com o tempo os alunos vão se adaptando, não é mesmo? Afinal de contas é a criança que precisa se adaptar àquele sistema todo, né? O sistema já existe. Aí você tem aquela questão também de que os professores estão sempre de olho em você. Durante os intervalos você tem os inspetores sempre de olho em você. É claro que falando assim parece um negócio horrível, mas é só para você tentar imaginar como é que o sistema foi pensado. Mas se as crianças passam horas e horas de seus dias confinados e vigiados, e isso dura todo o período escolar. Pelo lado positivo da coisa, é claro que você vai pensar assim, poxa, ela está num ambiente controlado, seguro. Ele está apenas te propondo reflexão, ele não está enfiando a opinião dele goela abaixo, entenda. Sobre esse sinal de fábrica, né, que as crianças ouvem ali para trocar de sala e tudo mais, e também para sair da sala de aula, eu me lembrei bastante do horário de saída da escola pública, né, eu estudei escola pública até a 8ª série, fiz o ensino médio em colégio técnico, né? Passava o dia inteiro na escola também, era período integral. Enfim, até a 8ª série. Quando tocava o sinal, né? A gente não queria saber de nada. Era só enfiar ali o material de qualquer jeito na mochila e sair dali. E aí era aquela situação em que você não precisava nem se mexer, né? As pessoas te levavam pro portão da saída. Era bem parecido com a experiência de pegar, sei lá, metrô na Sé no horário de pico. Se você não sabe do que eu estou falando, cara, que alívio! Mas então, o John Taylor Gatto vai observar tudo isso. O comportamento dos funcionários e dos alunos, o currículo escolar. Ele tenta entender quando foi que a escola começou a ter esse aspecto industrial. É uma coisa assim, bem Another Brick in the Wall, né? Vocês já viram aquele vídeo do Pink Floyd? Então, as crianças entram na escola e saem numa máquina de salsicha. Bom, é um olhar pessimista, bem, ele está observando o que pode ser melhorado, não é mesmo? Ele está olhando para os aspectos negativos, ele está observando os problemas. A discussão do ah, não é bem assim, é uma discussão interna que vai acontecer com você enquanto você estiver lendo este livro e depois quando você estiver discutindo essas ideias com outras pessoas também, mas enfim, vamos voltar aqui ao livro. A questão é que ele observa isso tudo e ele vai chegar à conclusão, mais ou menos, de que esse sistema industrial nas escolas parte do American Way of Life, né? Aquela coisa do jeito americano mesmo de enxergar a vida. Isso no século XX, né? Tá muito ligado também à questão da linha de produção da Ford. Então, além daquelas matérias picadas, né, aulas de 50 minutos, né, em que você interrompe a aula de geografia, vai para a aula de física, depois você vai para a aula de português, bom, enfim, a obediência esperada, o saber qual é o seu lugar, qual é o momento de falar, qual é o momento de ir ao banheiro, bom, enfim, tudo isso, de certa forma, também está te preparando para ser um bom funcionário ali na frente, né, um bom pagador de impostos, um bom consumidor de bens, tudo regulado pelos sinais de fábrica, e aí, gente, Renato Russo já fazia essa pergunta há muito tempo, não é mesmo? Quem guarda os portões da fábrica? Somos nós mesmos, meus amigos, né? Enfim, eu não tenho filhos em idade escolar, aliás, não tenho filhos, mas eu fui professora durante 15 anos seguidos da minha vida. Fui professora de curso livre, né, pra quem estiver se perguntando, sou professora de inglês como língua estrangeira ou como segunda língua, como preferir. E pelo menos na época em que eu comecei a trabalhar, não era necessário um diploma. Pra vocês terem uma ideia, eu era química, tá certo? Bem, e dava aula para as turmas da noite para complementar a renda, veja bem, foi assim que eu comecei. Então, fiz um testezinho parecido com TOEFL ou algo assim e entrei, comecei a dar aula dessa forma.
sem experiência nenhuma. Minha intenção era adquirir experiência e ver se aquilo ali era o que eu realmente queria fazer. No meu segundo ano, já atuando como professora, aí sim eu comecei o curso de letras, mas eu não fiz licenciatura, porque eu gostava de ser professora de curso livre, não tinha intenção de seguir vida acadêmica, nada do tipo. Então, o curso que eu fiz é Letras Tradutor e Intérprete na Metodista de São Bernardo do Campo, eu sou do ABC. Quem tiver curiosidade, digita lá no Google, tradutor, intérprete, o MESP. Pois é, foi esse curso que eu fiz. E não, eu não tenho látis, eu não segui uma vida acadêmica. A faculdade que eu fiz foi simplesmente para poder entrar numa grande escola de idiomas da cidade de São Paulo, que só contratava professores com o diplominha de letras. Não importava se bacharelado ou licenciatura, eu fiz o bacharelado. No meu caso, a universidade foi simplesmente funcional. Eu não tenho uma ideia idealizada da faculdade que eu fiz, nem da profissão que eu seguia. Por que eu estou dizendo isso? Porque vai ter gente que vai olhar para o John Taylor Gatto e vai dizer assim para ele: ah, ele não tinha treinamento como professor, ele não tinha licenciatura, como assim ele foi premiado 3 vezes como melhor professor de Nova York? Foi exatamente para fugir desse sistema que faz com que essas pessoas sejam exigentes desse jeito, dentre elas, que eu optei por me tornar uma professora de curso livre, e foi maravilhoso, tá ótimo. Enquanto professora de escolas de idiomas, eu também atuei dentro de colégios, né, como professora da escola em que eu trabalhava. Então eu tive o gostinho de trabalhar em colégio, eu tive o gostinho de sentir aquela ansiedade ao ouvir o sinal da fábrica na troca de aula. Por trabalhar com turmas de todas as idades, eu também lidei muito com adolescentes, com crianças, então eu ouvi as histórias das escolas. O tipo de relacionamento do professor de curso livre com os alunos é diferente do relacionamento do professor de colégio mesmo. No caso de crianças, você fica com eles por 50 minutos dentro da sala de aula e, ao término da aula, eles vão para casa. Então, como professora, essa é a minha experiência. Como aluna, eu vi de tudo nessa vida também, tá, gente? Já disse para vocês que eu estudei em escola pública até a 8ª série. Depois, colégio técnico, período integral, também em São Bernardo do Campo. Eu estudei na ET Lauro Gomes e no Senai Mário Amato. Fiz minha graduação na Metodista e a minha pós-graduação no Mackenzie. Então, perceba que eu comecei minha escolaridade na base, na escola pública, e terminei numa escola de elite. Você não passa por todo esse processo em instituições variadas e não percebe o problema do sistema educacional. Você não precisa se tornar professor para isso, não, veja bem. De modo que este livrinho é para todo mundo, tá certo? Bem, voltando ao livro, como eu disse para você, somos nós, né, que mantemos os portões da fábrica fechados. Porque a esmagadora maioria de nós aceita o sistema como ele é. Não é preciso ter filhos para observar os alunos, né? Para a gente saber que existem pais que colocam as crianças nas escolas esperando que as escolas devolvam um cidadão modelo, responsável, que também terão filhos na escola, férias na Europa, carro do ano, enfim. Tô ouvindo muita legião urbana, não é mesmo? Bem, mas é isso, você entrega a criança para aquela instituição e você espera que ela saia de lá formada em todos os sentidos. Então, assim, por mais que você não seja esse tipo de pai, você sabe que existe muita gente assim por aí. O cara põe o filho na escola, não importa se pública ou privada, e pera lá, você acha que é fácil fazer a matrícula de uma criança numa escola pública? Seus pais nunca precisaram pegar filas quilométricas para te matricular? Pergunte aí para sua mãe se foi fácil, mas enfim. Então não importa se a criança está na escola pública ou privada, tá lá a criança. Tem pais que acham que a formação do indivíduo é função da escola. Então ele vai falar aqui dos pais que só se importam com o boletim. Não quer saber exatamente do filho como anda a escola, ele quer saber das notas, né? Então é aquela avaliação feita por um terceiro, né, que importa. Se as notas forem boas, tá ótimo, ou, né, não fez nada além da sua obrigação. Agora, se as notas estiverem ruins, a criança vai ser penalizada, vai ter um castigo, vai ficar sem videogame, sei lá. E no segundo caso, a culpa é do professor que pega no pé do seu filho, entendeu? Mas esse é o máximo de envolvimento que esses pais têm com a vida escolar dos seus filhos. Então aqui neste livro, que é um compilado de textos deste professor, você vai encontrando a trajetória dessa pessoa que tentou mudar esse sistema. E assim, é trabalho de formiguinha mesmo. Desde levar os alunos para fora da sala de aula, e aqui a gente não está falando de aula no jardim da escola, ou no pátio, sei lá, não. Ele levou essas crianças para conhecerem, sei lá, o sistema rodoviário de Nova York, ou para passarem o dia numa cozinha industrial de um restaurante, ou para visitar casas de caridade. Então, assim, a intenção dele com essas atividades extracurriculares, digamos assim, era
formar caráter. Agora, dentro de sala de aula, ele identifica ali 7 atitudes tenebrosas, né? Coisas tenebrosas que os professores fazem. Talvez eles nem se deem conta de que eles estão fazendo aquilo com seus alunos e que mais prejudicam do que ajudam. Isso está logo no comecinho do livro e depois disso ele vai mostrando o que está errado e o que poderia ser feito para modificar aquilo, né? Então assim, não é uma questão de joga tudo fora, vamos começar do zero, não. O que nós temos aqui é uma conversa. O livro se lê com uma fluidez que é uma beleza, é um livro curtinho. Mas vamos dar uma olhada ali nas 7 coisas, né, que ele identificou que os professores fazem em sala de aula. O capítulo se chama O Professor de 7 Lições, né? Então vamos lá. Segundo ele, a primeira coisa que é ensinada em sala de aula é a confusão. Mas então, ele vai dizer que o currículo é todo desconexo. Não existe uma unidade dentro do currículo escolar. Veja bem, o sistema é unificado, mas o currículo é aquela coisa assim da criança passar 50 minutos estudando, sei lá, literatura. Aí toca o sinal, ele vai para aula de matemática. Toca o sinal, ele vai para aula de sei lá o quê, educação física. Então assim, a criança precisa ficar condicionada. Agora eu vou desligar a chavinha aqui da língua portuguesa e vou ligar a chavinha da história, entendeu? O que ele diz aqui é que são poucas as pessoas que conseguem funcionar dessa forma, mesmo adultas. Agora imagine crianças. Então assim, até que as crianças aprendam a dançar conforme essa música, leva-se tempo. E mesmo assim, não é todo mundo que funciona dentro desses esqueminhas. Depois tem a questão da posição de classe. Além daquela questão da carteira marcada, né, cada um tem a sua carteira pré-definida, você tem ali também a questão de que as crianças aprendem muito cedo a vigiar o colega. Vamos ver se mais alguém tem essa memória também. Eu me lembro de que toda vez em que a professora saía da sala de aula, isso no primário, ela deixava um secretário. Então ela escolhia um aluno que ficaria ali de pé, né, em frente ali à sala toda, marcando na luz o nome das crianças que conversassem ou que fizessem qualquer coisa ali enquanto a professora estivesse fora. Se é a favor disso, pois é, então depois não reclame quando você vira aí um monte de jovem a favor da cultura do cancelamento, não é mesmo? Você ensinou desde criancinha que o legal é apontar o dedo e mostrar o que o outro tá fazendo de errado. A terceira lição é a indiferença, então ele diz que as crianças são obrigadas a acharem a aula dele o máximo. Se alguém estiver entediado, bocejando, dormindo na sala de aula, isso é errado, obviamente, não é mesmo? Essa criança terá sua atenção chamada. A questão aqui também tem a ver com aquelas aulas picadas em que você não consegue, né? Você não tem tempo suficiente de desenvolver um assunto num mesmo dia. Então, muitas vezes, você precisa, sei lá, de uma semana ou de um semestre inteiro para desenvolver um determinado assunto. E você acha que a sua função é manter as crianças, né, interessadas naquele assunto durante um semestre inteiro. Perceba que durante esse texto aqui, principalmente, ele está sendo irônico o tempo todo, porque ele trata isso aqui como se fosse uma coisa que a gente realmente deveria fazer, entendeu? A gente, enfim, os professores. Bem, a quarta lição é a de dependência emocional. Então, o que você faz? Você premia os bons alunos. Então, aquele que terminou a lição ou que fez o exercício certinho, não sei o que lá, você vai lá e cola um adesivozinho no caderno, você dá uma estrelinha, enfim. Isso faz com que a criança queira trabalhar para te agradar. Lembre-se de que ele está sendo irônico. Olha o que ele fala da individualidade. Ó. A individualidade está sempre tentando se autoafirmar entre crianças e jovens. Então, faço meus julgamentos grosseiro e abruptamente. A individualidade é uma contradição da teoria de classes. Uma maldição a todos os sistemas de classificação. O que ele está dizendo aqui? Que é impossível. Você tem ali uma turma de 30 crianças. E você acha que você vai obrigar aquelas crianças todas a seguirem a sua linha de raciocínio, a aula que você preparou? Todas aquelas 30 crianças acertarão o exercício que você propuser. Bem, continuando, a quinta lição é a dependência intelectual. Olha o que ele vai dizer aqui, ó. Bons alunos esperam os professores dizerem o que devem fazer. O que será que acontece com esses bons alunos quando o professor entra na sala de aula perguntando assim para eles, onde foi que eu parei na aula passada mesmo? Se você nunca teve um professor, até o ensino médio, ou na faculdade mesmo, que tenha feito isso com você, olha, parabéns, viu? Bom, enfim. Olha isso aqui, lembra que ele está sendo irônico, ó. Crianças bem-sucedidas pensam aquilo que lhes mando pensar com mínima resistência a uma demonstração adequada de entusiasmo. Dos milhões de coisas importantes a se estudar, eu escolho as poucas para as quais temos tempo. Crianças ruins combatem isso, evidentemente, embora não dominem os conceitos necessários para saber o que estão combatendo. Uma coisa que eu aprendi cedo, assim, né, isso antes de ter sido devidamente treinada como professora, né, para dar aula, enfim, era que quando você fecha a porta da sua sala, né, é você e seus alunos.
Né? Então, você está no comando, todo mundo vai olhar para você, vai prestar atenção ao que você estiver dizendo. Se for do interesse deles, ótimo. Se não for, aí, meu amigo, vamos supor que você tenha preparado um exercício que deva durar, sei lá, 15 minutos dentro da sua aula. E aquele exercício não está funcionando, as crianças não estão se divertindo, ou mesmo os adultos, né? Enfim, no caso de um curso livre, veja bem. Então, o que que você faz? Você tem que ter uma carta na manga. Se o exercício não está funcionando, se não está legal a atividade, você precisa mudar aquilo. E não obrigar as pessoas a se divertirem com aquilo que você tinha preparado, entendeu? A forma como as pessoas reagem às suas aulas é o seu termômetro. Mas tem professor que vai dizer assim: não, isso aqui tá no meu manual, a minha aula foi preparada assim, eu tenho que dar desse jeito, ponto final. Aí você tá fazendo isso aqui com seus alunos. Bom, enfim. Sexta lição: autoestima provisória. É a questão do relatório mensal, né? As notas que o seu pai vai receber, né? Enfim, no fim do mês ou no fim do semestre. A lição dos boletins, notas e provas é de que as crianças não devem confiar em si mesmas ou em seus pais, mas em vez disso deveriam confiar na avaliação da autoridade credenciada, ou seja, o professor. É necessário que se diga às pessoas o valor que têm. E a sétima e última lição é essa aqui, ó: não é possível esconder-se, que é aquela questão de que você está o tempo inteiro sendo vigiado pelo professor, que não quer que você fale com seu coleguinha ali do lado, pelo inspetor, que vai ficar de olho em você durante o intervalo. Você tem a autoridade máxima da escola, que é o diretor. Né? Minha Nossa Senhora, quando o diretor aparece, o diretor vai dar um recado naquela sala de aula X ali. Minha nossa. Você vê todo mundo virando um anjinho ali para ouvir ao diretor. Bem, é uma figura de autoridade, não é mesmo? Você vê que para tudo que ele vai te dizer aqui neste livro, você pode parar e pensar num lado bom da coisa. Você ensinar para uma criança que ela deve respeito aos mais velhos, às figuras de autoridade, que ela deve ser bem educada e dizer bom dia, boa tarde, boa noite, sim senhor, não senhor, para um diretor de uma escola, isso tem seu valor. O que deixa o ser humano numa situação estranha é essa questão da vigilância contínua. Olha só, a vigilância é um imperativo bastante antigo, respaldado por vários pensadores influentes, uma prescrição central registrada na República de Platão. A gente conversou sobre a República, né, esses dias aqui no canal. Aí ele continua: todos esses autores, né, tipo Platão, que nunca tiveram filhos, descobriram a mesma coisa. Deve-se vigiar as crianças atentamente, caso se queira manter uma sociedade sob um rigoroso controle central. As crianças decidirão tocar sozinhas se não as colocarmos numa banda marcial uniformizada. Volto a repetir, tudo isso aqui, ó, opinião do John Taylor Gatto, são itens que ele levanta para que você pense a respeito. Bem, resumindo, a ideia principal deste livro é a de que o sistema educacional unificado não funciona, é uma ilusão. Você não está exatamente esperando oportunidades iguais, você está esperando resultados iguais. E quando você diz assim, que as crianças não devem repetir de ano, né? Todo mundo vai passar, né? Só entregar um trabalhinho ali que passa. Bem, o que que está acontecendo? Você está forçando resultados iguais. E você está empurrando alunos para as universidades. E aí você começa a ter aquelas coisas bizarras de pessoas dentro das universidades que não conseguem sequer compreender o que eles leem. Você sabe que isso acontece. Quando você vai ver ali aquele ranking dos países ali com relação à educação e você sempre vê o Brasil ali nas últimas posições, isso gera aquela discussão momentânea, né? O negócio é cíclico, né? Todo ano sai esse ranking, todo ano essa discussão volta à tona, não é mesmo? E durante essas discussões você tem sempre aquele apontar de dedos. Não, o problema é do sistema, o problema é do governo, o problema é da escola, o problema é do MEC, o problema é do professor, o problema é do pai, enfim. Fica essa zona de um culpando o outro e enquanto você está apontando o dedo e você geralmente tem um argumento excelente, né, para dar essa sua opinião, para emitir essa sua opinião, não se chega a lugar nenhum. Ou ninguém faz absolutamente nada, ou se chega àquela conclusão de que ah, preciso fazer alguma coisa. Mas de novo, ninguém faz nada. Bem, você tem algumas boas ideias aqui de coisas a serem feitas. Você tem aqui uma figura de um professor que não ficou esperando a ajuda do governo, do Papa, do enfim. Aqui ele vai contar todo o processo pelo qual ele passou para se tornar um professor reconhecido. Não só pelo próprio sistema que foi lá e o premiou, mas também pelos próprios alunos. Então você tem uma figura que se mexeu dentro do próprio sistema e escreveu um livrinho aqui que eu recomendo a todo mundo. Principalmente porque por aqui a gente começa a discutir seriamente a questão do homeschool. Então, depois do parto que foi a discussão a respeito do EAD, né, da educação à distância,
Vamos refrescar a memória, não é mesmo? Vocês se lembram lá por, sei lá, começo dos anos 2000, quando começaram a discutir a implementação de cursos à distância, né? Aqui no Brasil a gente já tinha aqueles cursos por correspondência, né? Que todo mundo entortava o nariz para aquilo. Mas enfim, a questão do curso à distância era aquela coisa da modernidade, né? De você assistir suas aulas através da internet, né? Então naquele comecinho de tudo, a coisa ainda era meio híbrida, né? Então algumas aulas tinham de ser presenciais, as provas também tinham de ser presenciais. Bem, a coisa foi evoluindo, mas sempre com muita briga, sempre com muita gente contra o EAD, sempre com muita gente entortando o nariz para quem vinha, né, com um diplominha de EAD. Eu fico um pouco curiosa para saber o que aconteceu com esses professores que eram veementemente contra o EAD durante a pandemia, em que todo mundo praticamente teve de aprender, né, a dar aulas no ensino à distância, não é mesmo? Então você vê que a coisa toda passa por um processo, né? Aqui, o EAD mesmo, gente, levou o quê? Décadas? Então, pra gente começar a cogitar a ideia do homeschool, parece que a gente vai ter que passar por uma briga semelhante com a da implementação do EAD. Existe uma resistência por parte de professores que acham que, o professor não pode ser substituído. Bom, é claro que o professor vai continuar existindo. Dentro dos Estados Unidos, que permite o homeschool, você tem uma parcela relativamente pequena de pessoas que foram educadas dentro de casa. E aí você pode pensar assim, poxa, mas essa criança está sendo privada da companhia dos demais. Companhia dos demais, veja bem, aqui dentro deste livrinho ele vai te dar N exemplos de como as crianças ficam condicionadas dentro daquela escola. Ela não pode conversar durante as aulas, os intervalos entre as aulas são curtíssimos, as crianças ficam condicionadas a lidarem sempre com crianças da mesma faixa etária. É um ambiente controlado e é uma experiência em grupo forçada. O grupinho de amigos que você fazia dentre os filhos dos vizinhos, da rua ali, aquela coisa, aquilo ali é um grupo de crianças natural, veja bem. Aquele grupinho foi substituído pelas crianças do condomínio, mas ainda assim é um grupinho mais natural do que o grupo da escola, veja bem. O interessante aqui deste livro é que ele vai te forçar a pensar um pouco contra aquelas suas convicções. Se você procurar, você vai ler diversos depoimentos de pais que, depois de lerem esse livro, ficaram convencidos a ensinar os próprios filhos em homeschool mesmo. Um detalhe que não se leva em consideração durante essas discussões a respeito de homeschool é a questão de que aquela criança, né, nada impede que aqueles pais coloquem aquela criança em cursos livres. Aquela criança pode fazer um cursinho de inglês ali uma horinha por semana na escola do bairro e ter ali uma experiência de sala de aula também, por que não? E eu tenho pra mim que esse processo da aceitação do homeschool por aqui vai ser penoso da mesma forma que o processo de EAD foi no início. É mais uma questão de você dar um passinho para trás e entender que nem todo mundo funciona do mesmo jeito. O sistema escolar, do jeito que aí está, não funciona para a esmagadora maioria de seus alunos. Você tem aqueles alunos que fingem que se adaptam ao sistema, você tem aqueles alunos que realmente se adaptam, mas você tem muitos alunos que não se adaptam. Vou dar um exemplo aqui para vocês. A gente colocou na cabeça do jovem que ele precisa fazer uma faculdade, o que é ótimo, né? Aliás, para muitos vai ser ótimo, né? Ele vai fazer aquele ensino superior, vai ter lá o diploma no fim das contas, tá joia. Mas enquanto isso, né, em contrapartida, você tem aquele outro jovem que vai se beneficiar pra caramba de um curso técnico que ele vai fazer um semestre ali, não sei aonde, vai pegar aquele diplominha, vai desenvolver aquela profissão, vai pagar os boletos dele em dia, vai comprar um terreno, vai construir a casa dele, não sei o que lá, enquanto você tem o outro que está fazendo uma pós-graduação infinita, morando na casa dos pais ainda. Então, assim, quem está errado? E quem somos nós para decidir qual dessas duas figuras está errada? É meio difícil, né? Acho que é mais uma questão da gente aceitar que pessoas diferentes, né, lidarão com o ensino de formas diferentes. A gente não está nem considerando os autodidatas. Eu acho que este livro aqui pode te ajudar a enxergar a coisa toda, o problema todo, sob uma outra perspectiva. Ele não tem a menor intenção de te convencer de nada, ele só quer que você pense a respeito de tudo isso, o que é sempre saudável, não é mesmo? E em diversos momentos, talvez ele até te ajude a reforçar algumas convicções que você tenha, vai saber, não é mesmo? Queria comentar com vocês este livrinho aqui, ó, rapidamente, O Sol é para Todos, da Harper Lee. Nós estamos relendo este livro. E aqui nos primeiros capítulos, nós temos uma discussão muito interessante a respeito do homeschool, né? O pai dessas crianças aqui do livro, né, o Atticus Finch, foi educado dentro de casa mesmo, né, fez o homeschool e se tornou um advogado. Hoje em dia ele é o advogado mais importante ali da cidadezinha em que eles vivem. Mas a esposa morre e esse pai precisa cuidar da família, né, precisa trabalhar, enfim. Então ele não tem tempo para educar os filhos dentro de casa. O que eles fazem então? Eles se veem obrigados a frequentar a escola.
Só que essas crianças já vão para a escola sabendo ler e escrever. E isso é mal visto pela professora do primeiro ano, por exemplo. Ela chega a ficar brava com a menina, né? E diz assim: olha só, diga pro teu pai parar de te ensinar as coisas dentro de casa. Porque aí, afinal de contas, o que ela vai ficar fazendo na sala de aula? O que acontece aqui no final desse terceiro capítulo é que o pai vai conversar com a garota, né? Que a garota já não tá mais querendo ir pra escola desse jeito, né? Como assim? Ela não vai mais poder ficar lendo jornal com o pai quando o pai volta do trabalho? Não vai poder fazer as lições que a cozinheira da família passa ali pra ela enquanto a senhora está trabalhando? Bem, e aí o pai faz um acordo com a menina, diz assim: olha só, não exatamente com essas palavras, mas o que ele vai dizer pra filha é: adapte-se ao sistema. Faça de conta que você está gostando das aulas, que você não sabe aquilo que a professora está te ensinando, e ao fim do dia, quando você voltar para casa, a gente continua lendo jornal todas as noites. Por quê? Porque nesta situação dessa família no momento, este pai não pode, né, enfim, cortar ali o expediente dele para ficar ensinando as crianças dentro de casa. No capítulo 4, olha o que a menina diz, olha só: só podia olhar à minha volta. Áticos e meu tio, que tinham estudado em casa, sabiam tudo. Pelo menos o que não sabia, o outro sabia. Além disso, eu não podia deixar de ver que papai tinha sido eleito durante anos para a Assembleia Legislativa por unanimidade e ignorava por completo os ajustamentos julgados essenciais por minhas professoras à formação de um bom cidadão. Jim, que é o irmão dela, o irmão mais velho, parecia funcionar eficazmente só e em grupos. Mas Jim era um mau exemplo. Mau exemplo, olha só. Nenhum sistema de ensino criado pelo homem poderia impedi-lo de chegar aos livros. Olha só. Quanto a mim, eu nada sabia, além de algumas noções vindas da revista Time. A menina de 6 anos de idade lia Time, veja bem. Lia com o pai, não é mesmo? E tudo o mais que me caía nas mãos. E enquanto me arrastava desalentadamente pela insipidez do sistema escolar de Maycomb, o nome da cidade, não pude deixar de ficar com a impressão de que estava sendo roubada de alguma coisa. Do que eu não sabia, mas não acreditava que 12 anos de inacabável tédio fosse exatamente o que o Estado planejara para mim. Então, este livrinho aqui, ó, é muito interessante também, sob diversos aspectos, e para se pensar na questão do homeschool, né, do estudo dentro de casa mesmo. Enquanto essa não é uma opção aqui no nosso país, talvez a melhor solução seja a do Áticos ali mesmo, né? Ter um relacionamento com essas crianças, ensinar algumas coisas, seja lá o que for possível dentro de casa. Ele vai falar bastante a respeito de retomar um relacionamento entre as crianças e os idosos, que é uma coisa que vem se perdendo aí ao longo dos últimos anos. E enfim, é muita coisa, gente. O livro é curtinho, mas ó, rende, viu? Então fica aqui para vocês a dica deste livro. O Sol é para Todos também é um outro livro bem interessante para você pensar aí a respeito do homeschool. E é isso então, pessoal. Antes de encerrar esse vídeo, gostaria de mais uma vez agradecer a todos os apoiadores do canal. Vocês estão vendo aqui ao lado os nomes de todos eles. Na descrição do vídeo você também vai encontrar os links para os perfis literários do pessoal que apoia o canal e que também produz conteúdo sobre livros aqui no YouTube e no Instagram também. Caso você queira se tornar um apoiador do TLT, dê uma olhadinha no primeiro link que eu vou deixar na descrição deste vídeo. Sejam todos muito bem-vindos e é isso então. A gente se vê nos próximos vídeos do canal. Um beijo grande e até mais!